Boa tarde, pessoal, tudo bem? Aqui é José Carlos Bortoli, canal Daniela Souza Peixe. Mais um trabalho feito aqui, ó, na casa do seu Antônio, tá? Ele adquiriu aí umas carpas do nosso trabalho aqui, tá? Fez uma fonte magnífica, bonita por si só. Já pode ganhar dinheiro fazendo já a fonte, né? E a gente vem completando com o trabalho das pedras aqui ornamentais. Feito aqui a filtragem, ficou ótima, já com plantas aqui para dar a biologia. E ficou top, pessoal. Quem puder aí dar um joinha no nosso canal aí. Quem quiser copiar também o sistema de filtragem, pode também. Essas carpas de couro, com mais os peixinhos pequenos aí, que é os espadinhos, que vai muito bem junto com as carpas. Essa carpa véu também está linda, amarela, magnífica. Que vai embelezar a fonte do seu Antônio aqui. Antônio de Oliveira. Então é isso aí, pessoal. Mais um trabalho feito aqui por o seu Antônio. E da Gomes de Oliveira. As carpas estão se adaptando ainda, pessoal. Ainda não tem o criobiologia no fundo da fonte. Mas daqui uma semaninha já vai ter uma bela de uma estrutura de biologia no fundo. Os peixes. Vamos lá, mais uma olhadinha aqui. Ainda falta fazer um acabamento aqui. Dá um joinha lá, pessoal. Canal Daniela Souza Peixe. Compartilhe. Quem gostou. Aqui temos uma parreira de uva também, que ajuda na sombra dos peixes, vai melhorar bastante. Vai diminuir muito a questão da alga verde. Pouco a gente sabe, porque a alga verde ela se dá por causa da claridade, né? O sol intenso aqui na fonte. Aí mais um vídeo aí, viu, pessoal? Nas redes sociais. Compartilhe, Daniela Souza Peixe. Um abraço a todos, pessoal.